noite. Como é que é? Aqui, conta aí, a macumba. Eu, você, Paula. O fantasma. Você é a primeira? É, eu sou a primeira, você é a segunda. O fantasma, Paula, de cabelo grande. É, e você o Adam. Você é bem moreno. Ah, tá, você é essa aqui. É, o Adam tá moreno. É que é uma mulher, né? É e ele é o fantasma tosca. Que vai aparecer de noite pra pegar a gente. Seu olho é bem azul mesmo, amiga. Belíssimo, muito bem. Deixa eu ver. É o meu olho originalmente azul, mas eu não gosto de ficar chamando atenção. Eu também, eu te entendo. Mesmo problema, né? Olha lá. Pô, não tá ruim, não, hein? Tá ótimo. Estou achando lindo. Fala, que legal! Ai, ótima ideia, fala. Você só tem ideia boa. Estou filmando tudo para ficar com registro dessa safadeza. Quantos quilos de areia a gente comeu? 5 quilos. Gente, meu cabelo. Olha o seu cabelo, deixa eu filmar. O que você achou dessa experiência? Vem cá contar. Não, vem aqui pra cá, pra baixo. Meu cabelo. Olha o meu. O que você achou dessa experiência? Uma merda. Se eu tivesse ventando. Não, se eu não tivesse ventando ia ser mara, mas com esse vento. Comemos areia, meu cabelo tá aqui, ó. Areia até ano que vem. Gente, mas por que ele...
It's crazy. I gave up. I tried to stay there, then I came back. It's awful. Tá bonito, hein, Ju? Tô com a Vila. Tá linda, amiga. Tá belíssima. Sei lá, o que ele falou, não entendi também não.